Pessoal, bom dia! Hoje eu resolvi mostrar como está sendo a minha rotina de todas as manhãs, de setembro a dezembro. Meus dias vão ser muito corridos porque eu tenho bastante coisa para fazer, muitos projetos. Eu vou ter que começar a me organizar melhor durante os meus dias, para que tudo corra bem, para que eu consiga finalizar tudo que eu tô em mente até dezembro. E aí eu tô me organizando melhor, né, nos meus horários, com tudo. E aí eu vou mostrar como é que eu tô fazendo pela manhã. E aí normalmente eu tô acordando às 8 horas, tomei meu banho, né, porque eu sinto que eu acordo após o banho, porque eu sou dessas que se deixar eu passo a manhã inteira de pijama. E aí agora eu tô tomando meu cafezinho, vai ser só um biscoitinho mesmo com um cafezinho, depois eu já vou começar com as minhas atividades. Café tomado, agora eu vou dar uma geral na casa, pra, tipo assim, organizar tudo que tá fora do lugar. Pela manhã, Raif sai muito cedo, né? E sai espalhando tudo que ele vê. Eu sempre faço essa geral pra que as coisas fiquem em ó. Olha só, ele deixou uma baguncinha aqui. Sonalha fora do lugar. Aí eu vou aproveitar e arrumar também a cama, porque é esse momento que eu arrumo depois que eu tomei café. Acredito que é isso. Tem algumas coisinhas ali na sala também e eu vou tirar tudo agora e deixar tudo em ordem. Coloquei tudo no lugar, só falta ali a cozinha, que eu vou fazer isso daqui a pouquinho. Antes, eu quero anotar tudo que eu vou precisar fazer no dia de hoje, não só agora pela manhã, no dia inteiro, porque como eu disse a vocês, eu tenho muita coisa junta ao mesmo tempo, acontecendo ao mesmo tempo. E aí assim, eu não quero deixar nada passar. Eu até fazia lista no celular, sabe? Do que eu tinha que fazer no dia. Mas assim, não tava funcionando pra mim. Porque toda vez que eu ia olhar a lista no celular, aproveitava pra responder mensagem, pra olhar o Instagram, responder os comentários aqui do YouTube. Então assim, não é legal eu ficar fazendo esse tipo de coisa no celular, porque tira minha atenção. Então agora eu comecei a anotar. E eu vou anotar bem direitinho agora tudo que eu preciso fazer hoje. Prontinho, já tô aqui com tudo anotado no meu caderninho, né? Não vou mostrar pra vocês, claro, porque é muito pessoal, né? Tem coisa aí, novidade que vem bem pra frente, então não posso nem tocar nesse assunto agora. E eu coloquei aqui alguns afazeres de casa e eu vou começar nessa função. Eu quero lavar roupa, quero aguar as plantas, todas as plantas de dentro e de fora de casa hoje. Então, eu vou começar, porque daqui a pouquinho, né,
Eu já tenho que ficar ali na função do almoço. Então, eu tenho cerca de 1 hora para começar a fazer isso: separar, lavar as roupas e começar a aguar as plantas. Vou ver se dá tempo, né? Vamos lá. Enchi aqui minha máquina de roupa. E vocês lembram, né, que eu comprei esse sabão aqui, ó. Eu não gostei muito dele. Ele é muito cheiroso, tá? E lava bem, sim. Só que o cheiro dele não fixa, sabe? Quando lava a roupa, o cheiro dele some. Então, você tem que botar bastante amaciante para as roupas ficarem bem cheirosas. Diferente do Ariel, né? O amaciante, tipo, é só para dar um cheirinho a mais. Porque o Ariel, que é o que eu gosto de usar, ele já sai com as roupas extremamente cheirosas da máquina. Então, assim, para limpar bem, mas o perfume é pouco desse daqui. Acabei de lavar aqui minhas louças. Vocês sabem que eu não consigo lavar a louça antes de dormir. Então, eu sempre deixo pra esse horário, né? Aí eu lavei aqui. Agora eu coloquei um videozinho aqui de um youtuber que eu amo assistir. Lúcia Ferreira, que é Vida na Roça. E aí, eu vou começar agora a aguar minhas plantinhas daqui de dentro de casa. Pra me aguar, eu sempre trago elas aqui pra minha pia mesmo. E aí, eu dou um banho nelas. Tipo assim, eu molho todas as folhas, coloco um pouquinho na terra também. Eu gosto de fazer isso uma vez na semana. Roupa na máquina, casa varrida, lavei lá fora, né, onde Toy faz xixi, que eu tenho que lavar sempre. Agora eu vou começar a fazer o almoço, porque já deu 10 horas. E normalmente é o horário que eu tenho que fazer, porque Raif vem almoçar às 11 horas. E aí quando ele chegar, né, já tem que estar pronto. Eu tenho aqui feijoada, que tá congelada, eu vou só esquentar, ferver ela. Tenho esse frango a passarinho que já vem temperado, eu vou só colocar na air fryer. E vou fazer um arroz branco mesmo, normal, sem nada. Uma saladinha de alface que eu já tenho prontinha na geladeira. Então o nosso almoço vai ser isso. Almocei, dei uma leve descansadinha e agora eu já vou encerrar esse vídeo com vocês, porque já acabou minha manhã, né? Que é a rotina da manhã. E eu já tô aqui no meu cantinho pra trabalhar um pouquinho com algumas coisas que eu tô precisando fazer da lojinha, editar esse vídeo também. E é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar um pouco aí do meu dia, tá? Minha manhã. Deixa um comentário aqui embaixo, tá? Se inscreve no canal, deixa o teu joinha. Um beijo. Tchau.